Nossa! Fala, rapaziada, iniciando mais um programa para vocês aí. Hoje a gente tá no Pesqueiro Tamburi, aqui na cidade de Valinhos. Pescaria organizada aí pelo Chicão da Massa Bruta. Minha primeira vez aqui no pesqueiro, não conheço. Armei um ovo cozido, ó. Tá até lá na linha ainda, subiu lá. Cara, mas acabei de jogar aqui. Fatonzinha 15 da Peraíba. Varinha Mariner 2. Uma baby pira. Pra começar a nossa pescaria. E uma budoguinha, hein, cara. Fazia tempo que eu não vi uma dessa. Tomar cuidado pra não cair aqui, né, Otávio? Cair logo cedo com esse frio, hein? Uma plaquinha ali marcando 9 metros de profundidade para as crianças tomar cuidado. Eu falei, cara, 9 metros nem eu posso cair. Olha lá o ovinho, ó. Rapaziada, eu não gosto muito de pegar pirarara no passaguá, mas aqui eu vou ser obrigado porque eu tenho medo de pegar no rabo dela e machucar. Aí, eu coloquei ela aqui, não vai nem machucar. Acompanha agora que tá preso. Valeu, Otávio. Anzolzinho sem farpa. O ovinho voltou. Olha isso aqui, Otávio. Olha aqui. Vou colocar a linha nas costas. Mas aqui não sei se ele é bulldog. Se não, aqui ela, acho que ela sofreu um acidente aí. Ficou um pouquinho defeituosa. Olha que coisa linda. Cara, deu uma envergada na Mariner 2. Que coisa mais linda. Sensacional. Show de bola os equipamentos da PEN. Ó, boné novo da Peraíba. Lançamento. Esse aqui eu já tenho um, vocês já viram. Mas esse aqui também é lançamento. É, Peraíba só parceria com Peixe de Couro. Aquele outro que eu tenho tem a pousada Asa Branca lá no Araguaia. Então, dois bonés novos. Na verdade, são três. Tem outro preto lá também, que mais tarde eu mostro pra vocês. Nas próximas pescarias vocês vão estar vendo. Cara, bonezinho top e um preço simbólico. Só entrar em contato comigo ou lá no site lá da Peraíba Carretilhas e pescar bem protegido com boné top, tralha top, que só a Peraíba fornece aqui pra gente. Devolver essa menina aqui do Tamburi. Tava lá embaixo, acabado de perder uma ação na boia-pão. Voltar lá e atrás de peixe. É isso aí, rapaziada, se inscreva no canal, já vai deixando like nesse vídeo para fortalecer a gente. Só começando aí, Rota Fish, Massa Bruta, Pesqueira e Piscicultura Tamburi. Valeu! Nossa, tem um olhinho. Molinho demais, mano. Chegou até na caminha aqui de mute aqui, ó. Fisguei tava na mute. Duas piraradas no mesmo ovo, hein? 10 minutos. Uma pirinha aqui, ó. Do Tamburi. Como o Reginaldo falou, ele vai fazer a dica do ovo. Tem muita gente que fala do elastricô, que é perigoso pro peixe. Mas o jeito que a gente usa, ó. O elastricô volta, o peixe não engole. Vou soltar essa pirinha. Bonitinha, o rabinho bem avermelhado. Soltar ele aqui devagarzinho. Bem fundo, olha lá. Olha que coisa linda. Foi embora. Olha lá. Peixe bonito, né, mano? Você é louco. Vamos lá, galera, vê se sai uns tambo agora. Vamos cevar, que aqui tem a fama de ser bom de superfície, hein? Valeu. E aí, galera. Mais um tamba. Aqui no Tamburi, Piscicultura Tamburi, em Valinhos. Muito peixe, hein? Muito bom. Lago lindo.
uma variedade muito grande de peixe aqui. Aqui tem de carpa, pintado, dourado, tambaqui, tambacu. E a menina, né? A rainha do lago, pirarara. Tem uns que falam que não é, né? Mas eu acho ela a rainha do lago. Pira. Chicão, não sei nem falar isso que você usou. Massinha, né, galera? Como sempre, né? Tempo hoje desfavorável, frio, ventando. Olha os peixes comendo. O Reginaldo já tirou já umas belas tilápias na anteninha. Saiu duas piras, né? Duas piras. Duas piras. Eu acho que aqui é o primeiro tamba. Esse peixe muito forte aqui, água muito boa. Os meninos cuidam bem aí dos lagos. Pode ver que a água é limpa, né, cara? Água linda. É um tambacu, tá, galera? Já vi aqui o rabão preto dele. Galera, não é um dos grandes que tem aqui, não. É um peixinho brigador, ó. Aqui eu conheço os peixes daqui, que se forçar muito, você não traz o peixe nem um anzol de volta. Tem que deixar ele cansar. Ele tá nervoso, tá gelado. Tá, vamos devolver o menino. Estamos atrás do pai dele e do resto da família dele. Vamos pro próximo, galera. Acompanha o canal aí que tem muito mais. É, rapaziada, Chicão e Otávio foi lá pro bar. Tô aqui tentando na massa aqui. Massinha de pimenta. Primeiro peixinho aí. É um peixe muito grande, não tá dando bastante cabeçada. Mas aqui é muito fundo, rapaziada. Muito fundo. Chega aqui na margem, ele não se entrega. Vira de cabeça pra baixo e some. Aí, rapaziada. Tô usando um EVAzinho no anzol, porque aqui eu tenho que forçar bastante o arremesso. Então às vezes acontece da massa escapar. Então se você colocar, eu coloco um EVA porque ele já fica fixo, né? É, mas dá pra você colocar também uma ração furadinha, dá pra você colocar uma miçanga. Então isso aqui, ó, pra quem não sabe, ajuda bastante aí pra você fazer o arremesso longo e não perder a massa no arremesso, beleza? Vamos lá pegar a massa de novo, dar mais um arremesso, mostrar mais peixe pra vocês aí. Outro peixinho aí, rapaziada, massinha de novo. Agora que ele resolveu brigar aqui. Cê é louco. Dois arremessos, dois peixes. Sabe onde é que eles estão batendo? Lá debaixo da corda. É curimba. Curimba. Isso é curimba. Eu quero oferecer pro meu amigo Léo do Aperto Play aí. Enxugou as numa curimba, hein? Mas não. Você é louco, Otávio. Você arrastou demais, velho. E tá bravo ainda. Olha meu dedo aqui. Deu um nó aqui na linha. Tirei. Menina linda. Vou tirar o anzolzinho aqui de você. Esse anzol. Muito difícil tirar. Olha o ovinho aí. Briga bonita, peixe lindo. Olha o rabo desse peixe. Olha que coisa linda. Gordo, ó. Vou mostrar ele de frente pra vocês. Tamanho da pança, ó. Menina linda.
Essa tá inchada, hein, velho? Gorda, pesada. Não vou nem pegar na barriga dela pra não judiar. Pegar aqui, ó. Soltar ela pra vida. Aqui é bem funda a margem. Olha que coisa linda. Não vai comer um ovo aí não, hein? Cara, que briga espetacular dessa pira. Gorda, bonita. E vamos aí, vamos atrás de mais. Dá pra jogar o mesmo, tá? Ah, ficou só uma beirinha aí, vamos ver. Vai arriscar? Vamos arriscar? Valeu, galera. Mais um tamba. Espero que seja um tamba, ainda não vi. Aqui é aquele curimbão da hora, hein? Puta, mas você vê aquele lá, prateado. É, escama, galera. Tá vindo toda hora, né, Chicão? Toda hora. Peixe tamanhoso. Ah, eu vou ter que mostrar de perto isso aí, velho. Você é louco, olha isso aqui, cara. Ó, Henry, esse aí eu vou dedicar a você, velho. Você não veio, mano? Panela, tio. Quer pesar, Chicão? Uhum. Quer pesar? O zolzinho do homem é um facão, velho. Mostarda de monstro. É do tamanho do pé. Aí, galerinha, do jeito que eu gosto, ó. Pescaria de massa, massinha bruta, milagrosa. Conversando com o nosso amigo Chicão aqui, um do lado do outro. Me deixando dormir. Puxou. Tomando linha. Tira esse que já perdemos vários aí na massa. Mas tá bem apreciado. Vambora. Sisteminha que eu sempre falo pra vocês aí, veiazinho na linha. Que aqui o arremesso tá indo longe de massa. Na linha ou no anzol, tá? Viazinho no anzol, né? Valeu, galera. Olha lá, seu parente. Otávio acabou de arrancar um tamba. Tamba aqui grudado com outro. Esse peixe agora começou a dar umas ação agora à tarde. Dublezinho, né, Otávio? Dublezinho. Quem vier pro Tamburi, ó. Tem na loja deles aí, Chicão? Tem. Massinha bruta. Tem todos os sabores. Essa aqui que eu fiz agora é milagrosa, né? Milagrosa. Milagrosa. Quem vir no Tamburi aí, pode procurar na lojinha. Tem uma lojinha top aqui. Martim Pescador. Foi. Um anzolzinho sem farpa, galera. Facinho pra soltar o peixe. Hoje eu vou estar mostrando pra vocês, rapaziada, como o Scá, o famoso ovo cozido, para pesca de pirarara ou até mesmo de tambacus, tambaquis. Galera, é o seguinte, se você for, vou estar usando aqui, ó, mostrar para vocês, uma Faton 15 LD da Peiraíba, tá? E a vara Mariner 2 também da Peiraíba Carretilhas, vara de 15, 30 libras, vara espetacular. Carretilhinha lever drag, sucesso total esse equipamento. Suportinho novo da Peiraíba também, sensacional. Vou mostrar pra vocês aqui, se você for jogar bem próximo à margem, você, ó, só passa o ovo, o anzol dentro do ovo, deixa como se fosse mais ou menos assim, ó, pode soltar na margem ali que não tem erro. Agora, se você for fazer um arremesso longo, você tem que usar o elastique, tá? Você vai vir aqui, ó, bem devagar, envolvendo, ó, vai rodando, ó, devagar, não pode pressionar, porque o que acontece, se pressionar, vai rachar o ovo. Então você vai aqui, ó, na manha, sem fazer força, ó, ó lá, devagarzinho, ó, vai envolvendo, vai envolvendo, ele vai ficando emborrachado, rapaziada. Ó que bacana. Tá vendo como ele ficou? Ó lá. Ficou assim, galera. Você vai vir aqui, ó, deixar uma sobra no elástico, tá? Isso é muito importante. Aí você vai vir aqui, ó, ó, vai passar o anzol por fora, ó, ó lá, ó. Aqui, ó, por fora,
tá? Vai pegar essa sobra do elástico, ó. Pra que que é isso aqui, rapaziada? Isso aqui é muitíssimo importante, porque você faz isso aqui, quando a pirarara ou o tamba bater, o elástico vai voltar todo no anzol. Ó, não tô usando chumbo, não tô usando nada, direto na linha, linha 0,70. Não vou fazer um arremesso tão longo, porque o lago não permite, passa uma corda ali. Mas eu vou fazer um arremesso aí de uns 10 metros, tá? Show de bola. Travou a carretilha. Ponho nessa posição aqui no suporte. Outro detalhe importante aqui, rapaziada, ó. Muitas vezes a pessoa não sabe muito como funciona o alarme de janela, tá? Já aproveitando o gancho, ó. Você pega do passador de cima, ó. Traz ele aqui, ó. Encaixa, beleza? Dessa forma, ó. O peixe bateu, ó. Beleza? Forte abraço a todos e até a próxima. Valeu!